Throw your hands up and fill the next cup. Let's get this started again, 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 again. Wake up, rub the eyes. It's another new day and it's no surprise. I lost my phone, I changed my car. I left my wallet at the bar. Tie shoes, swing some booze. Encontro das Yamahas, Yamarreiros, digamos assim. Não tem distância, eles estão mais pra lá, eles estão pra cá. Em frente ao Hotel Reis Magos. Foi mais ele, rapaz. Tudo bom? Tudo bom. E aí, boy? Muito graças. Muitas graças. E aí, brother, beleza? E aí, beleza? Quanto tempo? Tranquilo, graças a Deus. Até agora, uma hora que a gente tá aqui e não começou nada. Mas vai começar, tá? Mas vai começar. Tá vindo o pessoal do Parnamirim. É porque eu acho que eles vêm com boi, entendeu? Chovendo pra lá. Eita, tá chovendo lá, então vai chover muito aqui. Muito mesmo, chovendo com força. Aí os caras tão. Quer ser motor? Olha lá, M303 aí. Tá filmando, vamos embora. See what happens when we mix these two elements together.